É bom? Bom, como? Você vai sentar porque eles são os desafiantes. Então você senta e ela vai cantar. Vem aqui. Tá ligado o microfone dela? Direitinho. Bonitinha ela, né? Hein? É, ainda veio o Christian aí para assinar contrato. O que, que você vai cantar? Vou cantar a música da Whitney Houston, I Will Always Love You. Ai, meu Deus! Vai, maestro! Olha,
Falaram para eu dar R$2.000 para você nem ser julgado. Não? Vou levar. Não? Não. Porque eu batalhei muito para chegar aqui e não é hoje que eu vou desistir. R$4.000. Não, seu Ramos. Não quer? R$4.000? Não. Teu pai faz o quê? Meu pai é segurança. Segurança? É. Ele segura quem? Ele tá aí, teu pai? Tá. Certo. 5.000, pronto. Teu não, pai? Tá. 5.000 pra não cantar nada. Eu vou pra acabar a casa da minha mãe, mas eu não quero. 5.000? Não. Não quer? Tá bom. E se perder? Se perder, eu já realizei o meu sonho, quero estar aqui participando, cantando no seu programa. Tá bom. Pode ir pra lá. Pode ir pra lá. Ela cantou bem? Júnior Gergel!